Vai dar merda isso aí, vocês mandaram. Eu não te mandei embora, papo. Pode ficar aí. Ô, que merda é essa aí, mano? Merda o quê? A merda. O Pablo me ligou aí falando que vocês estão azucrinando aí com ele, velho. Quem tá azucrinando? Mandaram ele embora. Mentira. O que vocês estão falando com ele aqui? Ele falou que a mulher dele tá grávida de novo, tinha que ir pra casa, pegou o carro e se mandou. Eu nunca queria fazer alguma coisa com ele. Nunca. A única coisa que nós falamos foi assim, ó. É meio difícil, né? A única coisa que nós falamos assim, ó. Seguinte, o Pablo. Pô, tá demorado, né? Pra montar isso aí. Ele falou, tá bem, o Bruno fica me azucrinando, o Bruno pede isso, pede aquilo. Sim, falou assim, ó. Ele tinha três. Ele tinha três motores, agora ele tem um com um pedaço de dois. E eu quero ver coisa que eu nem sei. E vou te falar. É, eu não tô feliz nesse trabalho. O Bruno quer que eu assine contrato. Falou. Falou. Eu não tô feliz. É, viu? Eu não tô. É verdade. Eu não tô feliz. O Bruno quer que eu assine contrato. É, não sei o que demais. Tá com medo que eu bote o processo. Eu falei assim: ah, é claro que tu não tem canal. Mas... se não quiser trabalhar, pode ir embora. Aí, eu também acho. Porque o meu emprego aqui é ótimo. Bota o que boa ali, o Nubank. Bota o. De manhã vai tranquilo. Às tu paga a marmita. 5 horas já pode ir pra casa. Aqui é tranquilo pra caralho, cara. Sim. Ó, arrumamos um trampo pra tu. Quem? Pode pegar o ferramenta lá do. O Cebola não, Cebola. Ó, eu vou dizer uma real pra tu. Além dele trabalhar pra ti, é capaz de tu ganhar a corrida, porque ele faz um trabalho, né? Aí, ó. Ei, ô, mas ô, Bruno, agora vamos ficar entre nós, papo reto. Agora. Por que tu contratou o Cebola agora? Hã? Cebola, o que tu contratou? Porque ele falou pra mim que se eu não chamasse, ele ia fazer uma macumba pra mim, eu fiquei com medo. Daí eu falei, não, então vem, tá ligado? Ó, agora eu vou falar um negócio sério pra ti. Não é Cebola, é amaciante. É, não, é que boa, que boa. O pai dele vendia. Amaciante. Amaciante é o Lombardi, amacia ele, Lomba. Tá, o que vocês estão falando? É história, eu nem mandei o Pablo embora, nada. Pablo, vem aqui e fala na minha cara se tu tem coragem, bandidinho. Vem, Pablo, vem. Ah, viu? Ele não tem coragem. Bruno, jamais, eu tô escrito. Vem, ó, eu tenho um carro, não, ó, Pablo, tem um carrinho pro cara não se sujar. Aí ele vai ali e fica jogado no chão. Claro, viu? Sabe por quê? Porque depois se acontecer alguma coisa, ele, ah, não me dão os IPI. Ó, era pra ele estar de capacete e luva. Cadê a luva? Cadê? Luva, tu tem uma caixa de luva. Olha, lá em já cima. Já furou a camiseta ali. Ah. Onde? Tá furada ali no canto. Né? Ah, o boto, não nem fiz nada. Ali no outro canto ali, vira de costas aqui. Ah, é verdade. Ali, ó, tá furada ali. Não, e só porque é preta. Só porque a camiseta é preta, não lava também. Tá ligado? Tá igual o Smigo. Não outra tá coisa. Camiseta, é, tá igual o Smigo. Eu percebi que ele vem todo dia com a mesma camiseta. É, outro não, não ganhou outra? Ele é só uma? Não, duas. Ah, então. Só que é o seguinte. Mas ele lava? Lógico. Lava nada, a mulher dele tá de resguardo. Ele vem todo dia com essa camiseta. Nossa, sorry. É bem mentirosinho, né? Ligar pro Bruno dizer que o Bruno te mandou embora. Só aonde isso, cara? Não, vocês são meio mentirosinho, né? Porra, cara. Ele falou assim: vem cá que eles estão me chateando. Me chateando. Estão me bulinando. Foi isso que ele falou. Estão me bulinando. Onde tu tava? Tu tava com buscar os pneus da. Eu tô com muito medo. Foi pegar os pneus? Foi buscar os pneus. Foi pegar os pneus. Ó, o negócio é o seguinte, cara. Você conhece a gente? Já conhece uma cara. Sabe que ele não faz. Olha depois. O que eu já fiz. Já atirei um travestim pra você. Já se conhecia aquele piloto pra não ganhar, aquela vez lá em Minas Gerais. Cara, eu já fiz coisas horrorosas pro Bruno. Eu não entendi a parada do travesti. Só aquele travesti que te provocou, que tu mandou dar um tiro nele, entendeu? Eu e o Lombardi ainda. Lembra? Tu tava junto. Eu era o motoqueiro, você que atirou. Ah, é, mentira. É o seguinte. Ô, Bruno, vou dar-lhe um papo. Agora eu vou falar sério. Sabe olha que aqui. O que é mais engraçado do Boto? Ah. Que as histórias que acontecem com ele, ele fala que aconteceu com os outros, com entendeu? Ele, é um bom. Negócio que aconteceu com ele, ele fica botando na nossa. Mas é um negócio. A câmera é verdade. Hã? Mandou tirar a camisa do boneco que tinha mandado. Tá, agora olha aqui, olha bem pra mim e vê se eu tô mentindo. Você derrubou essa câmera agora e caiu de chapa no chão. Caiu, porque aí. Deu vento, né? Deu vento, derrubou. Imagina a ventania. Eu durei, seu X9 da porra. Pô, eu tô te ajudando, cara. É, mas é X9? Engraçado que se fosse eu que derrubasse aquela merda, eu ia fazer uma guerra aqui. Claro, ia pagar. Aí, tá vendo? Agora, Bruno, vamos ser coniente. Ó, vamos ser coniente. Coniente não, Conivente? Coerente. Sai daí, Ranho. Ó. Olha, tudo a ferramenta jogada. Olha isso aqui. Parece um ferro velho. Eu tô treinando, olha lá. Menino. Tudo sujo, olha lá. Tô tudo sujo. Menino. Olha aqui. No chão, tô olha o lixeiro aqui, ó. Até a tampa, mas lixeiro. Mas a ferramenta aqui em cima... Ei, no tempo meu e do Lombardi, no tempo do meu e do Lombardi, dá pra comer no chão. Mano, agora há pouco eu fui lá atrás pegar uma água... E não era bagunçado que vocês não faziam nada também? É? Ah, não fazia. Como não fazia? Tu só ganhava corrida. Quando o teu carro vivia quebrado? Não, mas vocês não arrumaram o carro. Não arrumaram o carro porque você não deixou. Não arrumava o carro. Eu fiz teto solar. Bota aí, editor. Fiz teto solar do Chevette pra ele. Outra, eu sou ruim de furar, mas pra cortar eu sou bom. Eu que sou bom. Cortar é bom. Cortar eu sou bom. Cuidado, mano. Cuidado. Ah? Ó, é do lado de dentro, na fitinha, aqui. Do lado de dentro. Mas, ô, sério, é. Faz direitinho, mano. Deixa comigo. Capricha. Mas já cortou errado, velho. É do lado de dentro, Boto. Quê?
essa curvinha é pra fazer acabamento. Mas você não explica, ó, agora há pouco eu fui ali atrás, tinha um rato ali. O rato pegou o gato de refém. E outra coisa, quanto tempo o tamanho do rato que era? Mais de uma hora, mano. Mais de uma hora, né? É. Foi chegar, começou a mexer. É. Ô, tu não tava fazendo nada aí, seu merda. Agora que o Bruno chegou. Agora que o Bruno chegou, tu tá. Ô, Bruno, cadê aquela câmera que tinha ali? Tu levou lá pro apartamento, né? Levou embora. Hã? Tá guardado ali, tem que botar, tem que falar, é. Não precisa, cara, ninguém rouba nada, deu. Não, é, tirando tudo. Ah, eu do Soladrão, rapá. Ei, ô, Nubank, o negócio é o seguinte, eu não mandei nada embora, mas, ó, se eu fosse você, cara, sabe que o Pablo, ele é... Vai estragar o piso, tu, cara. Sabe que o... Vai estragar o piso, tudo rachado. Ei, tu sabe que o Pablo disse aqui pra mim que é primo de um cara lá de São Paulo, né? Pablo? É. Pablo Vittar? Não, Pablo Escobar. Ô, Boto, se pendura aqui, vamos ver se isso aqui te levanta. Ah, não, não, peraí! Vou botar um em cada argola da orelha. Não dá, olha aqui, ó. Limite. Vai te ferrar, 500 quilos não tem. Não, o Boto não, o Boto dá, mas o Boto e o Lomba não. Bom, coloca um em cada argola aqui, ô Lombardi. Vamos fazer um vídeo aqui, ó. Olha aí, botar argola da tua orelha, não. Quero botar argola ali. Olha isso, dali no peito dele ali. Ô, Bruno, será que aguenta eu aí? Não, vamos trabalhar agora. Não, então vamos, eu também vou vir pra ajudar vocês. Cara, sabia que eu ia ficar em casa, a minha mulher, não, sai. Daí eu falei, ó, vou lá no Bruno então, entendeu? Hã? Não é a mulher é chata pra caramba. Tem alguma coisa? A mulher aguenta, é verdade. E a tua aguenta, Bruno? Claro que aguenta. Por que tu fica aqui na speed direto até de noite? Por que tu fica até meia-noite jogando videogame lá em cima? Não é até meia-noite. Ô, cara, tu parece o Eduardo Cano. É porque quando eu vou pra casa, ela não deixa eu jogar videogame. Cara, ó, mas eu... Para de levantar isso. Cadê aí, a cara? Farda, PM? É, o Bruno, cara, tá virando um mendigo, cara. Camiseta da Nubank, bermuda de crochê. Você não. Cara, eu vou ficar aí. Agora esse papo mentiroso aí, tu vai ver pra hora que tu sair daí. O que que eu vou fazer contigo? Ele vira tudo o tempo que ele conhece nós e ele não acredita em nós. Não acredita em nós, mas tudo bem. Não acredita. Tudo bem, vamos ver. Quem é que tu falou? Você é louco. O que tu tá falando aí? É louco. Ô, Bruno, bem que tu podia me pegar pra gerente aqui, né? Eu vou te pegar, quer que eu te pegue? Sai, foi. Boiola. Tu podia me pegar pra gerente? Pra trabalhar aqui, cara. Eu não tenho nada pra fazer em casa nesse horário. Ah, grava vídeo? Não, então, eu tô gravando. Teu canal não é? O meu canal é só coisa boa. Trollagem. Meu canal é só coisa boa. Sai fora, sai fora. Ah, pede desculpa, então. Não. É? Não, pai. Então pede desculpa. Você pode matar, cara. Vai, quem pode matar? Você pega nos olhos, filho. Não faz. Pede desculpa então. Desculpa. Eu não aceito. Filha da. Não aceito duas desculpas. Diabo. Não vai aceito. Lá limpar agora. Não aceito duas desculpas. Então mate a merda. Pede desculpa de novo. Não. Você pode machucar. Pede desculpa. Você pode machucar. Pede desculpa então. Desculpa. Não aceito. Vai tomar banho, velho. Vai ficar marcado ali de tinta. Ali não é teu? Ali é meu muro? Ah, é, Bruno? Então pede desculpa de novo. Não vou pedir. Talvez que eu peço a tira. É? Não vai pedir desculpa, mano? O quê? WD não, né? Para, não faz. É só um vazio, Bruno. Não faz. Só não uma. Não. Dá um vazio. Vai dar merda. Só um vazio, vai vazio. Merda. Aí eu vou embora. Vai dar merda. Agora eu vou embora. Vai dar merda. Errei, cara. Errei mesmo. Filho. O quê? Não tem, Bruno. Sai não daqui. Vem. Não vai, vem. Corre. Então, corre. Não. Corre. Para, viado. Corre. Se machuca. Se machuca? Corre. Não, eu pego. Para. Corre. Deu. Corre. Vambora. Para, corre. Fudido. Corre! Vai pegar aqui, vai corre! Vagabundo. Pô, gado, né? Não, olha só onde ele acertou, cara. Peraí, onde é que vai esse ferro mesmo? O que que eu tiro? Não. Não vou tirar mais. Mano, rapaziada, eu consegui pegar aqui a minha câmera de novo. O Bruno é chato, ele tá lá reinando agora. Não quer que eu entre mais ali. Cara, eu mandei o Pablo embora, mas, mano, o Pablo levou pro coração, era uma trollagem, mano. Você é louco, os caras são... Não, eu não sei o que, que passa na cabeça deles, mano. Não sei o que, que passa na cabeça deles. Olha quem chegou ali, ó. Alguém chegou ali, Gordo Garcia, olha lá o Gordo Garcia. Ô Jorge. E aí,
doutor? Tô proibido de entrar aí. Por quê? O Bruno. E tu aprontou? É, eu demiti o funcionário dele, mandei embora e daí o viado. Era trollagem, cara. O cara levou a sério. Sério? Levou a sério, foi embora, tudo abandonou aqui. O Bruno tava lá na pneu store dele pegando os pneus, ele ligou, o Bruno veio virado no Satanás e ele não quer que eu entre mais ali. Mas é o funcionário secreto aquele? Não, é o Pablo Vittar ali, não faz porra nenhuma, cara. Não faz merda nenhuma, cara. Só vem encher o saco. Não faz nada. Não faz nada, cara. E como é que você tá, gordinho? Tô bem. Bem gordinho. Tá, ei, ó, ganhou a roupa. Ah, é essa aí? É. Pega lá da loja. Roupa nova, que patrocina o Bruno Barreto, cara. É mesmo? Ah, o Bruno Barreto é... Marie. É, o Bruno Barreto, né, cara? Eu tô estranhando muito ele. Tá se preocupando muito com aquele tanquinho dele lá, cara. É, muito. Eu sou daquele assim, não adianta ter tanquinho, a torneirinha curtinha. Tem que funcionar. Ah, eu aqui é a Brastemp. Ah, é? É aquela, aqui é aquelas máquinas que, de rolo, assim, ó. Aquelas... aquelas cabeçudas. Assim. Ô, Jorge, deixa eu te falar uma parada pra ti. Ah. Eu tava vendo um vídeo teu. Cara, os caras viram uma aparição, mano. Sério? Eu não sei o vídeo certinho lá, mas os caras botam, avisa o Jorge. Eu vou pegar o vídeo, eu vou selecionar e vou te mandar no teu WhatsApp. Pede pro editor botar um pedacinho pra ver o que é. Ô, Rafa, bota um pedacinho aí. Eu gosto de fazer o Rafa. Bota ele trabalhar. Não. Mano, é aquele que o Jorge levou os mini-hate lá. Claro, eu não vou trabalhar. É num prédio abandonado e tem dois macumbeiros lá, que eu acho que é a irmã do Kiboa e o cunhado dele. E daí pega um dos mini-hate lá, tem uma hora no mato que aparece uma aparição. Bota certinho aí. Não gosto trabalhar, não. Sério. Nossa, que outra aparição. Nossa, véi. Apareceu outra aparição. Ei, desce aí, cara. Vamos conversar com o Bruno. Vamos, desce aí. É, eu vou finalizar esse vídeo aqui, porque agora eu vou jogar valendo um pix com ele. Pix? É a mira, no tiro. Ai, bora lá? Bora, tá. Mano, é isso aí, galera. Eu vou finalizar o vídeo aqui, espero que vocês tenham gostado. É, eu mando todo mundo embora, que eu sou o gerente dessa biroga mesmo, e agora eu vou lá ver que o Bruno vai deixar eu entrar ali. Firmeza? Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, é nóis. Vai trabalhar, Rafa. Bandindim. Fui.